O STF faz agora os últimos preparativos para a exposição que vai ser lançada hoje, no dia 8 de janeiro, um ano após os atos que destruíram parte da corte, principalmente aqui no edifício sede, esses vidros foram quebrados. O ministro Luiz Roberto Barroso, presidente do STF, vai inaugurar aqui a exposição hoje, que vai ser aberta ao público a partir do dia 9. Aqui os profissionais do cerimonial já estão organizando aqui para a chegada dos ministros. E aqui essa exposição, 8 de janeiro, reconstrução, memória e democracia. Aqui eles trazem toda a história de como foi a retomada do ano judiciário após os atos de 8 de janeiro, como o plenário foi reconstruído, fotos de como o plenário ficou. Essa daqui era a placa de entrada do STF, que foi quebrada e agora está aqui na história da corte. Alguns objetos também, vasos históricos quebrados durante os ataques de 8 de janeiro, equipamentos eletrônicos. Aqui, essa é uma exposição chamada Pontos de Memória, ela é uma exposição fixa que fica aqui no STF. A ministra Rosa, quando era presidente da corte, antes de se aposentar, falou que esse lugar aqui era para que esse dia nunca fosse esquecido, para que justamente ele não se repetisse. Então, hoje, às 14, o ministro Luiz Roberto Barroso vai inaugurar a exposição e logo em seguida ele vai para o evento no Congresso Nacional, no Salão Negro, com o presidente Lula, um ato em alusão ao dia 8 de janeiro.